Passageiros da estação Deodoro, em aproximadamente 17 minutos chegará trem expresso para Jupiri, na plataforma 3, linha E. Sol, na Avenida Pedro II, Alameda da Capital. Passageiros da estação Deodoro, em aproximadamente 5 minutos chegará trem expresso para a Central do Brasil, na plataforma 4, linha G. É isso que falta no BRT, sistema sonoro, não tem. Os passageiros não são avisados do que vai acontecer. É isso que precisa no BRT, tá vendo aí? Em aproximadamente 16 minutos chegará trem expresso para Jupiri, na plataforma 3, linha E. É preciso encontrar pistas. Agora nós estamos atrás de uma luz. Passageiro. Gostou do vídeo? Dá um like aí, participa do canal, inscreva-se, compartilha com os amigos nos grupos do WhatsApp, Facebook, deixa um comentário lá embaixo, interage comigo. Muito obrigado por ter assistido ao vídeo, aguardo vocês até a próxima oportunidade. Um abraço.